Fala moçada, vamos para mais um passeio de moto? Desta vez o destino é a cidade de Serra Negra, São Paulo. Fomos em 12 motos visitar o restaurante pesqueiro Piracatu. Depois fomos conhecer o Alto da Serra. Esse último é um local de salto de asa delta, que além de ter uma bela infraestrutura para comer, beber, lembrancinhas, também é possível apreciar o pôr do sol. Um belo passeio, vale a pena conhecer. Na ida fomos pela Rodovia dos Bandeirantes e retornamos pela Rodovia Fernão Dias. Uma bela volta no quarteirão, como podem ver no mapa aí. É isso aí galera, um abraço, fique com o vídeo e até o próximo.